Oi, pessoal, tudo bem? Todo mundo na paz de Cristo. Pessoal, eu tô indo ali agora fazer uma manutenção na caixa d'água, que eu acho que deu um problema na boia, sabe? Ela não tá acionando para segurar. Aí a água desce direto. Vamos lá dar uma olhadinha? Pessoal, aqui tá a caixa d'água. O poço artesiano fica lá embaixo, tá vendo? Perto da casa lá, tá vendo aquele último poste lá. Daí o poço artesiano ele joga direto pra cá. Eu tô com um problema na boia, que a boia é elétrica, né? Quando ela enche a caixa, para. Aí quando ela começa a esvaziar a caixa, ela baixa e libera a água, né? E não tá liberando. Esse é o problema. Nós vamos ter que resolver. Vocês estão ouvindo o barulho, gente, da caixa que ela tá enchendo? Vai ligar, vai derramar lá para baixo? Vai, vamos soltar água lá agora. Pessoal, nós estávamos sem água, viu? Porque a caixa tinha secado. E agora que eu vim aqui para liberar a água e acionar a boia. Por que tu abre tão devagar? Pronto, pessoal, ó. Problema resolvido, nós vamos lá agora ver como é que tá as torneiras lá embaixo. Você que tem sítio aí, ou que tá pensando em comprar um sítio, tem que ficar muito atento à questão da água. O que é que você tem que fazer? Observar bem, porque se for o caso, tem que furar um poço artesiano. E para furar um poço artesiano, não é muito barato, não. Você tem que analisar direitinho, é cerca de 100 metros, hoje é 12 mil reais para cavar um poço. Então, a gente colocou. Pessoal, então, você que não tem água, você tá vendo a nossa água ali, que é a tranqueira? Se a gente fosse depender só daquela água ali, hoje nós estaríamos com sede, sabe? Pegando água fora ou pagando o caminhão-pipa para trazer água. Porque a tranqueira seca, que é aquele ribeirão ali embaixo. Tá lá no fundo, isso, naquele verde, seca. Pessoal. Então, às vezes vocês perguntam, e o poço não seca? Não. O poço não seca, porque a água do poço artesiano ela vem do lençol freático, sabe? Como? Isso, gente. A água do poço, alguém pergunta, a água do poço artesiano seca? Às vezes acontece de secar, mas é difícil, gente. É de, acho que de 100 poços, um acontece de secar, porque a água é do lençol freático. Você pega a água, capta a água lá embaixo, entendeu? Então ela vem pra cá. Desce aí, Fran. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Não, aqui, não vai ter que ir lá, amor. A gente tinha esse morrinho aqui, gente. O que é que aconteceu? Quando a gente comprou essa chácara, ela já tinha um poço artesiano. O nosso poço, ele é 68 metros de profundidade. E ele falta só 4 metros, gente. A gente enxerga a água dele assim lá dentro. 4 metros para jorrar fora. Então ele dá 13.500 litros de água por hora, o nosso poço. Se você conseguir encontrar um poço bom desse, amém. Que você tenha água pro resto da vida, viu? E a gente fez o que daqui? A gente jogou a água lá de baixo para a caixa aqui, que é no alto, e a caixa joga para casa. Para quê? Para pressão, que a água desce com mais pressão. Ela joga em queda livre, joga, né, em amor? Queda livre. Então foi isso aí que a gente fez, ó. Vamos lá embaixo agora que eu vou mostrar o poço para vocês. Gente, que por dia aqui em casa nós gastamos 10 mil litros de água, que é uma caixa d'água dessa encher todo dia. São 10 mil litros. É. Gente, o problema que dá no poço artesiano, na maioria das vezes é o problema elétrico, sabe? Na bomba. É na boia, igual aqui. Aqui não estava acionando a boia. Eu vim aqui, sacudi, ela voltou ao normal. Então essa boia, ela já precisa ser trocada. Ela não tá mais de confiança, sabe? A boia da caixa? A boia da caixa d'água. Você vai ter que trocar ela. E no poço tem uma boia? Lá no poço não é uma boia. Lá no poço é uma bomba, gente. Dentro do poço tem uma bomba que joga água pra caixa, que dispara na boia. Não sei se vocês me entenderam. Amor, isso tá muito confuso, nem eu entendi. Pessoal, deixa aqui nos comentários se você tem dúvida, porque o Edmilson é expert
em bomba e caixa d'água. E conta aquele problema que já deu aqui, que nós ficamos um tempão sem água, amor. Olha, aqui nós ficamos aqui uma vez uns 3 dias sem água. Mas era a época da chuva, mas e nós não morreu de sede. Não era na época da chuva, né? Então os cogos estavam tudo cheios. Mas a gente não encontrou a bomba aqui na cidade. Na região, a gente, né, teve, amor, que pedir a bomba de fora para poder atender o gado aqui, para eles beber alguma coisa. Eles acostumam também beber na porta, que eles não querem sair mais, não vai mais no bote. Mas o importante é ter a água, né? Eu vou lá agora mostrar para vocês. Vamos lá embaixo no poço, vou mostrar para vocês a profundidade do poço. E essa bomba tem uma manutenção, Edmilson? Essa bomba tem uma manutenção, gente. O poço em si, ele tem uma manutenção. De quanto em quanto tempo? É aconselhável, pelo menos uma vez por ano, você dá uma limpeza no poço. Esse poço nosso aqui, ele tem o quê? Tem uns 9 meses que eu fiz a limpeza nele. Eles colocam um compressor dentro do poço e esse compressor joga água para fora. Água suja, todo tipo de água suja, ele joga para fora. Limpa a encanação todinha do poço. Limpa a tubulação do poço todinha. E aí sim, aí você tá com a água garantida. Mas o poço, gente, é importante, importantíssimo limpar. Não é só cavar o poço com a bomba dentro e jogar água, não. Você tem que fazer manutenção. Qualquer coisa, você tem que fazer manutenção nela. Às vezes ela racha a tampa, você vai lá com a fibra e vai, cola ela novamente, que a nossa caixa aqui. Pessoal, olha aqui, ó, onde está o nosso poço. Vamos pegar aqui na tampa. Aqui está o nosso poço, como eu falei para vocês. E olha lá onde está a caixa d'água. A caixa d'água está em cima do morro. Ixi, não dá nem para ver mais. Não tá dando? Tá, eu acho que eu... Tá vendo aí? De lá a água cai para cá. Gente, na época da reforma na nossa casa aqui, a gente sofreu, viu? Porque tava dando problema direto. A gente chamava um eletricista, ele vinha, não conseguia. Falava que arrumava e saía. Na hora que virava as costas, o trem dava problema de novo. Então a gente tem que estar atento para isso, gente. A bomba tem que estar... Tem que ser ligada certinha. Aqui dentro tem uma bomba de 2 CV. Você que é de potência, entendeu? Uma bomba dessa é muito cara. Ela custa hoje cerca de R$2.000. E ela queima? A nossa já queima? Ela queima sim, gente, com facilidade. É importante você estar procurando um eletricista de confiança para estar fazendo a instalação. Porque a gente mudou a instalação aqui todinha. O rapaz que fez a instalação ali da casa, eu já aproveitei ele já fez toda a instalação aqui do poço. Nós temos a chave lá dentro de casa. Deu algum probleminha, chuva, trovão, vai lá e nós desligamos lá dentro de casa mesmo. Mas é isso, gente, aqui não tem segredo não, o poço é esse. Pessoal, eu sei que esse conteúdo é importante para muitas pessoas, tá? Talvez eu falei alguma coisa errada, ou talvez você não entendeu direito alguma coisa que eu falei. Qualquer coisa, você vai lá nos comentários, que eu vou tirar aqui as dúvidas de vocês, tá? Pode ir lá no comentário. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Fiquem todos na paz e até a próxima. Olha aí, pessoal. Problema solucionado. Estão vendo aqui? A água já chegou aqui, tá tudo belezinha, tá vendo? Era só um problema elétrico mesmo, gente. Esse poço meu aqui, a gente sempre teve um problema elétrico com ele. Nunca foi um problema de água, dele baixar a pressão, nada. Ele nunca baixou pressão. Ele joga água. Na época que eles limparam o poço, ele jogou água um dia e uma noite todinha, gente, sem baixar 1 grau de pressão. Não baixou nada. Então é um poço muito bom. Mas é preciso fazer manutenção. E graças a Deus tem água, porque eu tava já desesperada aqui com as minhas plantas, gente. Beijo pra vocês. O vídeo acaba aqui.